Salve galera do Brap! Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Esteca 135 e hoje, ó, nós estamos em Formosa do Sul para a primeira meia trilha ali do grupo Formolama. Aqui vai ser a largada. Dá só uma olhada lá atrás, já o que tá esperando a gente. Eu acho que vai entrar naquele mato ali e já vai começar o pau torar. Então, bora acelerar! É isso aí, ó. Vamos ver, ó, o que vai dar. A motinha tá ali que nós vamos mandar. O pessoal já sabe, né, que lugar longe assim eu vou de avião. E o pessoal acaba emprestando uma moto pra mim. Essa aqui, ó, CRF 250. E hoje nós vamos curtir o rolê mais de boa um pouquinho, né? Como vocês sabem aí, já saiu da largada e já começa a trilha. Aí sim, hein? Esse aqui é a trilha. Um trechinho de água e pedra ali. É umas pedrinhas ali, ó. Mas não dá nada. Daqui a pouco já abre e pau na máquina. É que já deu a largada ali, já é a entrada da trilha aqui, então você já viu, né? Aí o bicho pega mesmo. Raizinha de nada. Você viu? Aí, vai, tá bom. Ali não deu muito bom não. As motos fez muito buraco. Tá tudo enroscado. Então nós vamos ter que cortar esse pedacinho aí. Volta aqui e pula ali, que é um morrinho ali que saiu muita raiz. Aí como tem muita moto, né, você já viu. Começou bem, ó. Só pra dar uma acelerada, ó. Saiu do mato. Vai começar as pimbocas doidas aqui, hein?
Ó, olha do lado lá. Terrenão é da hora, hein? Prestar muita atenção não, que já dá com uma pedra aqui na frente aí, pronto. Ó, o pessoal da organização marcou todas as pedras grandes. Aí sim, capricho. É, vai entrar no mato ali de novo. É, mais um pouquinho de pedra. Um pulo doido ali. Ele tá doido. Olha, se tivesse bom, hein, pra vir, ó. Vroom, lá em cima. Vixe, Maria. Ah, meu Deus do céu. Barrinho, se não for na pontinha de pé, nessas pedras aí, perde a tração facinho. Nossa, mano. No meio do túnel, vamos ver o eco. Doideira. Enroscado ali. É, e pra quem não ainda não sabe, hoje eu tô andando CRF 250 F nacional, que como o trilhão daqui é bem longe de casa, eu vim de avião e acabei pegando essa daqui, aqui, a do nosso amigo Marlon, aqui de Formosa do Sul, tchê. Vixe, mano, e a placa, mano. Ficou tudo, mano. Vamos, vamos, latinha. Do mato de novo. Olha a paisagem, louco. Pô, arco-íris. Acelera, vai, ó, em dois. Olha que perigo.
E aí? Beleza, irmão? Vamos arrepiar, vamos. É os guri! Tá filmando? Tá? Ia falar que ia começar a pimboca aqui, mas é. É curtinha, já sai ali, ó. Rapaz, ó. Oi, quase caiu. É os guri, pai. É os guri. Aí na frente ali, ó. Olha, em dois. Olha que variado. E lá na frente os carinhas de CG. É os guri. Acelera o que tem, sem dó. Aí, mano, dá uma paradinha aqui agora no meio do morro. Acho que tem algum obstáculo aqui na frente. Dá só uma olhada no amigo nosso que nós encontramos aqui, ó. E aí, fera? Beleza? Como que é seu nome? Anderson. Olha aí, Anderson, que cidade? Quilombo. Olha aí, pessoal, vocês que falam de dificuldade e tal. O Anderson aqui é um exemplo pra nós. Dá só uma olhada, ó. Ele só tem um braço. E tá aqui, ó. Aí, vamos tocando também. Vambora, ó. Ó, a moto vai quase morrendo, mas traciona. Vixe, acho que ali tem uma descidão, hein. Ó, tem até uma placa ali. Devagar, perigo. Ah, meu Deus do céu. É uma pimboca muito doida. Ai, ai, ai. Eita! Eu, hein? Eu vou desligar. Olha! Você tá doido! É, a gente não sabe como é que tá embaixo. Tem que ir na cautela um pouquinho. Morrinho? Ah, não. Rapaz, deu uma paradinha aqui agora. A placa ali tá escrito perigo. Que será que tem ali na frente? Será que é um decidão louco aí? Eu acho que é, hein. Ai, ai, ai. O resto da turma aqui também deu uma acumulada. Esperando. E nós vamos soltar pra ver o que vai estar. Tá. Espera ele passar, ele vai, pode. Tá. Valeu. Valeu.
ó, morrão ali. Ele não é tão íngreme assim, mas é solto. Até que tava de boa pra descer. Eita. Esqueceu um pouquinho de pedra, hein? E pimboca pro lado de baixo lá. Quilômetros de trilha já, acho que nós estamos mais ou menos na metade. Parece que era 50 e 50 alguma coisa. Plaquinha vermelha e um decidão doido. Parece que é pedra. Ah, de boa. É de boa, mas essas pedras soltas pode ser traiçoeira para dar uma derrubada. Na roda da frente é dois palitos. E mais um riozinho. Água suja, você não vê se tem pedra embaixo ou não. Olha. Marcação não falta aqui, hein? Olha. Não tem como se perder, hein? Cara, se perder numa trilha dessa, falar pra você, viu? Marcação tá pra todo lado. Olha. Quilômetros de trilha. Tem bastante ainda, hein? Aí não.